Eu estou aqui, vindo a propósito para este dia de festa. Estou aqui e vim com tanta pressa que até caí. Vim para representar África, o continente africano. E quero dizer a estes senhores e a estas senhoras, e também ao seu Camões, que foi em África que nasceu a raça humana. E por isso todos nós que pertencemos a esta raça somos africanos, um bocadinho. Esperamos muito que tenham gostado deste espetáculo e que tenham apreciado muito. E vamos despedir com um cântico que vem de África, que se chama Yakanaka Vangeri. Todos sabem, Yakanaka Vangeri quer dizer em Swahili, Swahili, viva o carnaval! Viva! Thank you.